You say take me home, I said no, Perignon. You said no, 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 I said no, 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 no. No, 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 no. Boa noite, estamos começando mais um programa Amigos na TV e convidado. Eu estou rodando assim, ó, de baixo para cima, de cima para baixo, mas eu estou aqui na TV Cinec, todas as terças, das 8 às 9. É ao vivo, gente, ó, de São Paulo para o mundo, que coisa boa! E hoje tem gente boa aqui, gente, faz tempo que não vem aqui no programa, e hoje apareceu aqui para fazer um show ao vivo para nós, que coisa maravilhosa, né? Isso é bom demais. Hoje o César Andrade vai contar a história pra gente, uma piada. Você não conta piada, César? Uma piada você conta? Então você conta uma piada pra nós. A Andrea vai dar risada se fizer cócega nela, com certeza. Mas vou fazer o seguinte, vou trazer ela para cantar para nós, que ela adora vir aqui na TV Cineca, agora no programa Amigo na TV, de vez em quando ela vem também. Silene Lopes! Oi, boa noite, gente. Você tá bem, Silene? Estou ótimo. Melhor eu agora aqui na TV Cinec. Que bom, você veio? Vim, manda um abraço para as meninas. Ela falou, manda um abraço para mim. Aí, manda um abraço para suas colegas de trabalho? Sandra. É. Colega de trabalho? Isso, o ainda Chiquinho. Ainda bem que eu trabalho Adriano. Sozinho. Adriano. Oi? Eu trabalho sozinho. Sério? É. Ah. Eu faço tudo sozinho. É bom, né? Mas nem sempre é bom. Nem não. Sempre é bom, não. Ah, é bom que você, onde você põe as coisas lá, lá fica. Ah, lá fica, com certeza. Isso, tem aí ninguém suas vai vantagens. Mexer, tem suas vantagens. Lógico que isso, tem suas vantagens. Isso, é tão bom, eu gosto. É, eu também gosto. Ninguém mexendo nas minhas coisas. Eu ponho o sapato fica lá. É só eu que vou lá e tiro e volto, coloco no mesmo lugar. Então, mas é bom. Você vai quando volta, ninguém mexeu, é muito bom. É. Beijo, Anise, também. É, fala seu nome, telefone de contato. 962-163107. E o que, que você canta para nós? Vem cá, meu bem. Eu tô aqui, não. Ah, beijo, Eunice. Vem. Ai, tá fugindo. Diz que tá aí, tá fugindo. Tô fugindo. Tô fugindo, né, Silene Lopes? Tá vendo? Até engasguei. Silene Lopes, vem cá, vem cá. Desejos. Vem cá, meu bem. Vem cá me dar um beijo. Vem cá, amor. Vem matar os meus desejos. Te amar é bom demais. Te abraçar eu quero bem mais. Você me deixa louca. Vem ficar comigo, rapaz. Te amar é bom demais. Te abraçar eu quero bem mais. Você me deixa louca. Vem ficar comigo, rapaz. Desejos. Vem cá, meu bem. Vem cá me dar um beijo. Vem cá, amor. Vem matar os meus desejos. Te amar é bom demais. Te abraçar eu quero bem mais. Você me deixa louca. Vem ficar comigo, rapaz. Te amar é bom demais. Te abraçar eu quero bem mais. Você me deixa louca.
deixa louca. Vem ficar comigo, rapaz. Silene Lopes! Obrigada! Ficou feliz, foi? Fiquei feliz, eu muito falei, feliz. Vem cá, meu bem. É, eu pensei que era comigo que você estava falando. Ai, tá vendo? Falei, depois de tantos anos que eu fiz, eu até esqueci o que, que é. Ela me chama, vem cá, meu bem. Aí eu pensei que era comigo. Aí eu fiquei tão feliz. Oh, e depois, na realidade, pena. Não era. Me enganei. Oh. Quebrei a cara de novo, oh, meu ai, Deus. Meu, só você mesmo. Só eu, né? Essa música é nova, né, Silene? Essa é nova. Tem uma aí prontinha, beleza? Já tem que ir lá no estúdio buscar. Eu não fui ainda. Pô, Silene. Do Paulo Nascimento. Tem que ir lá buscar. Tem que ir lá no estúdio. Eu liguei, né, senão... o microfone, tá vendo? Tá prontinha, linda, linda, Mari, vocês vão ver. Você tem quantas músicas gravadas? Eu tenho 8 músicas gravadas. 8 músicas gravadas, então já dá um CD, né? Já, já. Que bom. E o show você tem? Tem bastante shows, as TV também. É, muita participação. Quando nas TVs. Quando dá pra conciliar, tem. As pessoas me chamam direto. Gente, não é uma vontade, né? Que eu trabalho agora, fica... Aí eu tento conciliar as duas coisas. Aqui, não é? É verdade. É que às vezes as pessoas pensam que a gente já apareceu, já está rico. Não é assim, tem que ir devagar, complicado. Né? É, para você ganhar dinheiro nisso aqui, para viver de música. Então, é que as pessoas não entendem, mas nesse tudo país, bem. Só tem alguém aqui que está hoje no estúdio que vive. Né? Depois você vai saber. Mas quem é assim mesmo. É que... Mas tem muitos que estão lutando para ver se consegue. Com certeza. E quando você ganha um cachê, o cachê não dá para você pagar nem a condução. É uma vergonha tão grande. Não, mas é assim mesmo. Mas pelo menos a gente tem que agradecer. Eu agradeço a Deus, sim, porque claro. pelo menos te dão vocês me convocam. Né? Isso, eu tenho pelo mais que agradecer. Isso. Eu não tenho o que reclamar. Eu só estou falando assim. Às vezes as pessoas pensam, nossa, você trabalha porque você vai na TV. Eu falei, gente, mas não é assim como vocês. Na TV, você fala para eles. Você aparece na TV, ele fica rico. Na TV eu não sobrevivo. Lá eu vou mostrar meu trabalho. Isso, aí você tem que trabalhar para manter as coisas, para comprar exatamente. Suas roupas, outras coisas. E tem outras que CD. Você paga para aparecer também, né? Tem isso, tem isso, mas aqui, tudo bem. Aqui, nosso programa, tu não paga. Não é isso que eu falo. Vocês você pensam que quando os cantores pegam fama, eles lutam bastante, não é claro, fácil, não. Não é fácil, e a não. Vida continua. Obrigada a Deus por tudo. E da saúde. Obrigada a você também. E a alegria. Vamos, a Andréia, a Diana, o Rodolfo, a Janaína. Falar nisso, todos, o Rodolfo ficou mais aqui. Velho ontem, né? Hoje? Parabéns, Rodolfo. Muitas felicidades para você, muitos anos de vida e saúde. Isso. E muita inteligência para continuar com a TV Cineca aqui, dando oportunidade aos artistas brasileiros. E nossos amigos aí que foram para fora do Brasil. Fico feliz por vocês. Fico muito feliz. Passaram daqui, por aqui. Nossa, isso. E amigo muito, da gente. Muito gratificante, muito gratificante. Isso, eu fico feliz demais. Você vai cantar o que mais para nós? Agora, hoje o bicho pega. Não. Pega. Verdade. Então, o bicho pega. Silene! Lopes! Hoje o bicho pega, hoje o couro come. Hoje ele vai ver pra que eu quero um homem. Hoje o bicho pega, hoje o couro come. Hoje ele vai ver pra que eu quero um homem. Um homem apaixonado pra vir pegar no colo. E acorde cedo e leve o café na cama. Um homem educado que me leve flores. Olhos e diga que me ama. Hoje o bicho pega, hoje o couro come. Hoje ele vai ver pra que eu quero um homem. Hoje o bicho pega, hoje o couro come. Hoje ele vai ver pra que eu quero um homem. Um homem carinhoso pra ser o meu xodó. Que fique comigo e não me deixe só. Um homem inteligente, joga limpo e não apronta. Me leve pra jantar e não deixa pagar conta. Hoje o bicho pega,
pega, hoje o couro come. Hoje ele vai ver pra que que eu quero um homem. Hoje o bicho pega, hoje o couro come. Hoje ele vai ver pra que que eu quero um homem. Um homem que me abraça, que me beija, que me ama. Eu faço o que quiser e ele não reclama. É desse jeito que eu quero um homem. Se não for assim, hoje o couro come. Hoje o bicho pega, hoje o couro come. Hoje ele vai ver pra que que eu quero um homem. Hoje o bicho pega, hoje o couro come. Hoje ele vai ver pra que que eu quero um homem. Hoje o bicho pega, hoje o couro come. Hoje ele vai ver pra que que eu quero um homem. Hoje o bicho pega, hoje o couro come. Hoje ele vai ver pra que que eu quero um homem. Um homem que me abraça, que me beija, que me ama. Eu faço o que quiser e ele não reclama. É desse jeito que eu quero um homem. Se não for assim, hoje o couro come. Hoje o bicho pega, hoje o couro come. Hoje ele vai ver pra que que eu quero um homem. Hoje o bicho pega, hoje o couro come. Hoje ele vai ver pra que que eu quero um homem. Hoje o bicho pega, hoje o couro come. Hoje ele vai ver pra que que eu quero um homem. Hoje o bicho pega, hoje o couro come. Hoje ele vai ver pra que que eu quero um homem. Silene Lopes! Oi, boa ao noite. Vivo! E a cores? Aqui no programa Amigos da TV Convidados. Isso aí, parabéns, viu? Eu cansei, Silene. Programa maravilhoso. Eu danço, você que canta. Não é? É que você estava dançando ali vamos atrás. Ficar aqui, vamos ficar mais perto aqui para a gente ficar mais bonito. mais tava, bonito que a gente já é. Você estava dançando ali nos bastidores. Eu estava dançando. Eu tava já pulando. Sério? Então tá bom. Desde que esteja mexendo o corpo. Mexendo o corpo, né? Já é exercício tá bom. Da mesma é forma. Exercício, né? Do bom ainda. Do bom, né? Dançar é tudo de bom. É. Eu amo dançar. Eu antigamente eu dançava. Eu dançava tanto que eu fazia até calo no sapato. Ai, faz parte da faz vida. Faz parte da vida, né? É bom demais. Aí vai ficando velho, vai esquecendo as coisas. Vai ficando experiente. Experiente? Que velho. Velho é coisa que não se... Assim, é usa... trapo, é lixo, né? Não, não é lixo. É. A gente não é velho, a gente vai ficando maduro, experiente. Não é verdade? É tudo duro, você não consegue esticar a perna. Você não consegue levantar o braço. Ai. É tudo duro. É complicado. Fica quieto assim, você... Silene, faz valer uma vez o seu número de telefone de contato. 962-163107. Esse é o telefone? É o meu telefone. Então fala com o Paulo, né? Fala com o Paulo Nunes? Isso, por que aí, não? Aí acha lá ele no Facebook, ah, aí escreve acha, assim, ó. É meu amigo, escreve gente lá assim, ó. Paulo N. Nunes. Aí isso. Você acha ele lá, aí você conversa com ele, aí leva o Silene Lopes para todo canto do Brasil. É, que ele é tá seu vendo? Produtor, então. Não é? Ela é produtor do programa Amigos na TV. Isso. E pode vender seu show também, né? É, pode. Tá vendo? Vai ganhar dinheiro de todo jeito, eu vou né? ficar feliz. Ele ganha dinheiro, ele ganha dinheiro. Tá certo, tem que ganhar mesmo, ele merece. Trabalhando gente lá fina. No restaurante, ganha dinheiro. Gente fina. É, mas é assim mesmo. Se a gente não trabalhar, com o dinheiro não cai do céu, né? Silene, obrigado por você ter vindo. Obrigada, eu tô muito feliz, sucesso para você. Obrigada. E volto sempre. O programa Brigadão. Está à sua disposição. Beijo, gente, tudo de bom. Fui, beijo. Obrigado. Obrigada eu, tchau. Programa Amigos da TV Convidados ao vivo todas as terças aqui na TV Cinec. E aos sábados, ainda nós estamos lá na Rádio Futura FM 87,5, das 18 às 21 horas. Eu e o Beto Jones, aquele cavalo, aquele meu sogrão, nós estamos lá ao vivo fazendo um programa de 3 horas, fazendo muita bagunça naquele rádio, né? Lá é muito gostoso. Você pode participar também através do site, que é o www.radiofuturafm875.com.br. Esse é o site da rádio e também você pode abaixar os aplicativos e ouvir o nosso programa todos os sábados, 18 às 21 horas. E o Ed José agora voltou a cantar, voltou a ser cantor novamente. E ele está lá no Pesqueiro do Bonito, cada 15 dias ele vai estar lá no Pesqueiro do Bonito. Ele esteve nesse domingo passado, no outro domingo, não nesse próximo, no outro, ele estará lá cantando, lá na rua Tia Zumira, número 200, Lagoa Grande, no Imbuguaçu. E para maiores informações, você liga no 011-4661-6865, Pesqueiro
do Bonito. Vamos trazer ele aqui para bater um papo com a gente? Ele é César Andrade! Oi, Valmir! Mineralso! Que tá prazer bom, apertar sua mão, moço! Olha, moço, é o prazer todo. Meu, rapaz, eu fico muito feliz de ter você aqui no nosso programa, moço. Minas Gerais, boa! Né, Cezão? Falando em Minas Gerais, estou indo para lá semana que vem, se Deus quiser. Semana... Eu pensei que era amanhã que tu ia. Não, semana que vem. Semana que vem? E aquele presentinho lá você vai trazer pra eu? Trago sim, com certeza. Agora eu vou sozinho de carro, então o carro vai estar vazio. Tá vazio, tem muito espaço, com certeza. Ô, Ivan, antes que eu me esqueça, quero mandar um beijo aí pra Lucy, que não perde um programa. Lucy Silva? É, programa, exatamente. Você viu ela lá? Ela virou produtora agora. É, você viu lá o mosaico que ela montou no nosso programa? Sim, muito rapaz, bacana. Rapaz, que coisa linda. Ela colocou lá a Cauane Silva, colocou a Daniela Bruces. Colocou um velho lá do cabelo branco, não sei, aquele lá não sei quem é não. Porque lá esqueci o nome. Oi, Ivan, você está sempre aqui comentando de alguns artistas que passaram aqui no programa Amigos da TV e Convidado. É. E decolaram aí, estão graças aí fazendo a Deus. Sucesso. Se você me permite, eu gostaria de falar um pouquinho... Vou ficar mais na frente aqui. Vai. Da dupla Henrique Macílio, lá da nossa querida Minas Gerais. Minas Gerais, é. Que esteve aqui no programa há dois anos, mais ou menos. Dois anos já? Dois anos, né, cara? Cara, como passa rápido, hein? E assim, é claro, a gente tem muito orgulho, né, em dizer isso. Uhum. No ano passado eles já foram em Barretos, fizeram um show lá. Lá em Barretos, claro que né? Não no palco principal, mas... Mas estiveram lá? Estiveram em Barretos. Uhum. E agora eles estão aí lançando o mais novo sucesso, que já está... Bacana pra caramba, o pessoal estão gostando. Nem lançaram ainda, viu? Uhum. O nome da música é Vai Virar o Jogo. Aí sim, vai virar o jogo e ganhar muita bom. Grana. Já ouvi. Então eles estão aí realmente atingindo aí o espaço deles dentro da música sertaneja, que nós sabemos que não é fácil. Não, não é fácil não. É muito competitivo. No meio artístico é muito complicado. Mas graças a Deus, com talento e humildade, eles estão aí eles decolando chegam lá, com a certeza. Cada dia. Mas eu perguntei para você no programa passado se você ia em Minas Gerais, mas se você ia na festa do trabalhador, lá no dia 1º de maio. Você vai dessa vez ou não? Rapaz, o presidente lá da rádio, lá, o José Matheus, já Mateus. Me ligou duas vezes, mas eu disse para ele que eu não posso confirmar ainda, que nós estamos querendo muito, mas depende, eu vou passar uns dias lá, eu não sei se eu vou conseguir... Está indo. E também em junho, agora até a festa dos em junho, né? Exatamente, já estamos programando. É. Tivemos a primeira reunião agora no domingo, o pessoal da comissão, para tratar dos assuntos, para já estar aí preparando aí. Que dia que vai ser a festa? Não foi definido ainda, porque depende de mandar o ofício para a prefeitura, Liberar. Mas o mês já está decidido, que é junho. É mês de junho. Isso, agora a data... O dia exato você não tem ainda. Exatamente, mas provavelmente vai ser no começo, nós vamos tentar no começo. Aí eu, voltando a falar da festa de paulistas, aí o Matheus estava falando para mim que pediu para você levar aqueles mineiros lá, como é que é o nome deles? Sidão e Marinho. Sidão e Marinho. Exatamente, toca muita viola. Muita viu? Viola. Isso muita eles moda toca de viola. Mesmo. Eu já vi eles tocando e os caras tocam muito. Toca muito. Eu toco melhor do que eles. Você toca, né? É. E dança também, né? Não, viola na cabeça dos outros. Ah, entendi. Você é cheio de graça, né, bicho? Brincadeira. Não sabe Maria, mas sou cheio mas de graça. Mas é cheio de graça, né? Aí tem que fazer alguma coisa diferente, né, César? Exatamente. Programa, todo mundo tem programa na televisão e todo mundo faz a mesma coisa. Então o programa Amigos na TV e Convidados tenta fazer alguma coisa um pouquinho diferente. Com certeza levar alegria para essa galera exatamente. Bacana que por tá isso, aí do outro lado. Por né? Isso que eu falo um monte de abobrinha aqui, é exatamente para alegrar vocês que estão aí do outro lado. Agora tá faltando você... César Andrade, você lembra do César Andrade? O que você quer que o César Andrade faça? Eu quero que o César Andrade volte a fazer o Cantinho da Roça aqui. O Cantinho da Roça, isso, né, cara? Isso aqui tá fazendo falta para nós. As linguiças, Deus do céu. A linguiça do queijo. César, os pintinhos do César que ficavam pendurados nessa parede aqui, não tem mais, pô. Cadê eles? Pois é, rapaz, tiraram. Sumiu tudo, foi tudo embora, pô. Você tem que voltar a fazer isso de novo para nós. Se Deus quiser, quem sabe a gente consegue. É, consegue sim. Aí você indo em Minas Gerais, aí você grava alguma coisa e daí traz para nós. Já começa, né? Exatamente. Ô, Ivan, diga. Você me permite rapidinho. Permito. Você sabe que o caipira, ele não fica pensativo, né? Ele fica encucado. Com certeza. E esses dias eu vi um besteirol aí circulando esses negócios de rede social. E aí eu fiquei pensando, e eu queria dividir você com vocês aqui. Você ficou encucado. É, eu fiquei encucado, exatamente, com aquilo. É. Porque a história é o seguinte,
O cabra saiu andando, aí passou de frente com uma loja, em uma loja, e viu um sapato de R$50, só que ele não tinha dinheiro. Ele voltou em casa e falou para as filhas, ele tem duas filhas, e foi pedir o dinheiro emprestado para a filha. Não era o César Andrade. Não, não era o César Andrade. O sapato custava R$50. Ele foi pedir 25 para cada uma, certo? Certo. Aí ele voltou na loja, chavecou o vendedor deu 5%, deu R$5 de desconto. 45. 45. Ele voltou com R$5 no bolso. No caminho, ele encontrou um amigo dele. O amigo dele foi e pediu ele dinheiro emprestado. Ele enfiou a mão no bolso, tirou R$3 e deu pro amigo. Sobrou dois, né? Sobrou dois. Ele chegou em casa e falou assim: gente, eu vou diminuir essa dívida com minhas filhas. Vou pegar R$1 e dar para cada uma. Ele ficou devendo quanto para cada filha? É o número e a profissão de alguém. 24. 24. Agora vamos somar aqui junto. 24 com 24? Dá 48. 48. Mais os 3. Do cara? Do cara dá quanto? Dá 51. 50, você tinha só 50. De onde apareceu esse 1 real? Era só o troco do 5. Puxa vida, 50. Viu? Eu peço ajuda para vocês aí, matemáticos, administradores. Responder essa pergunta. Exatamente, porque até agora eu não consegui descobrir não, Ivan. Eu também não. Ivan, valeu, um abraço. Boa viagem para você. Vai com Deus. Tchau, fica com Deus. Até a próxima. Valeu, César! César Andrade, Cantinho da Roça, saudade. Faz tempo que ele não faz esse quadro aqui com a gente, mas ele vai voltar a fazer, se Deus quiser, esse quadro aqui com a gente. Mas vamos trazer ela para cantar, nós já falamos um monte aqui, já brincamos bastante. Vamos trazer ela para cantar aqui mais uma vez. Cauane Silva! Vem aqui, Cauane! Você está bem? Tô bem. Não está ligando o trem? É para cima, é para cima, é para cima aqui. Alô? Saiu. E você? Graças a Deus. Ai, que bom. Que bom que você veio aqui hoje. Eu não vou ficar gaguejando para te entrevistar, não. Eu não gaguejo, não. Mas tem gente que gagueja, não tem? Sim. Na hora do nervoso, né? Aquele friozinho na barriga. Dá um friozinho na barriga? Dá não, menina. Não, eu já não. Não dá mais, mas aquelas pessoas que gaguejam. Ah, sabe? Tá, entendi. Você já está acostumada com as lentes das câmeras, né? Eu nem lembro que tem aquilo ali na minha frente. Parece que eu estou brincando com vocês aqui. Tem que brincar, não é? Tem. Cauane, e os seus trabalhos, como é que tá? Muito então, eu estou com um projeto aí, mas ainda é surpresa. Surpresa? É surpresa. Opa! Ainda. Quando é surpresa, é coisa boa. E show você está fazendo? Com certeza. Então, a gente está voltando agora das férias, né? Ah, tá. Essa férias é prolongada, hein? Oh, meu Deus, mas é a melhor coisa. Já voltou a estudar? Já. Ah, então pelo menos isso. Meio do mês. Meio do mês de fevereiro? Isso. Ah, tá. E o que, que você vai cantar para nós agora? Vou cantar Sei de Cor e Medo Bobo. Ah, eu não sei nada de cor. Cauane Silva, ao vivo! Deixa só. O segundo passo é não me atender. O terceiro é se arrepender. Se o que dói em mim doer, se em você. Deixa, deixa mesmo de ser importante. Vai deixando a gente pra outra hora. Vai tentar abrir a porta desse amor quando eu tiver jogado fora. Deixa, deixa mesmo de ser importante. Vai deixando a gente pra outra hora. E quando se der conta já passou. Quando olhar pra trás já fui embora. Esse caminho eu sei de cor. Se eu não me engano agora, vai me deixar só. O segundo
fácil não me atender. O terceiro é se arrepender. Se o que dói em mim doer, se em você. Deixa, deixa mesmo de ser importante. Vai deixando a gente pra outra hora. Vai tentar abrir a porta desse amor quando eu tiver jogado a chave fora. Deixa, deixa mesmo de ser importante. Vai deixando a gente pra outra hora. E quando se der conta já passou. Quando olhar pra trás já fui embora. E quando se der conta já passou. Quando olhar pra trás já fui embora. Cauane Silva! Como é que é o nome da música mesmo? Eu sei de cor. Eu não sei, não decorei nada ainda. Eu falo tudo sem saber o que eu estou falando aqui. Nem tenho ideia do que está acontecendo aqui. Eu só sei das coisas quando vocês estão aqui. Aí eu começo a falar, começo a brincar, e eu começo a lembrar das minhas brincadeiras, aí eu consigo apresentar o programa. Você já pensou como é que é difícil apresentar um programa? Eu não sei, porque eu nunca apresentei, mas eu imagino como deve ser a correria também, né? É, não é fácil, não. Não. Você fazer as coisas sem decorar. Você já pensou você ficar no ar 3 horas e não deixar o Paulo Nunes falar? Mas isso é verdade, isso não é mentira, não. Isso é verdade. Eu e o Beto Jones apresentamos um programa na rádio, 3 horas de programa. E o Paulo Nunes não falou uma palavra, não chegou no final do programa, falei, pô, o Paulo não falou. Lá no final que eu lembrei, já tinha acabado o programa, 3 horas, é brincadeira? Significa Deus que os caras não falam, né? Sim. Eu e o Beto, nós não falamos. A gente só fica brincando o tempo todo. Mas fala de novo, fala o seu número de telefone, por favor, para quem quiser contratar o teu show. É 997071212. Aí fala com? A minha produção, que é minha mãe. A Ercília? Ercília. Já acertei o nome dela. Acertou. Tá vendo? Acertei. Muita gente acha que é Cecília, né? Não, é Ercília. É porque eu não gravo o nome de ninguém. Eu sou difícil para gravar o nome das pessoas. Ah, mas que bom que gravou o meu, né? Eu gravei o seu. E da minha mãe também. E da sua mãe também. E alguns aí a gente vai acostumando, né? A gente grava. É, com o tempo que a gente acostuma, exatamente. Isso. Vamos cantar mais? Vamos. E agora, que música? É Medo Bobo, da Maiara e Maraíza. Bobo, Cauane Silva, ao vivo e a cores. Tom de voz eu reconheço, mistura de medo e desejo. Tô aplaudindo a sua coragem de me ligar. Eu pensei que só tava alimentando uma loucura da minha cabeça, mas quando ouvi sua voz, respirei aliviado. Pessoa. Só dá pra saber se aconteceu. É, e na hora que eu te beijei, foi melhor do que eu imaginei. Se eu soubesse, tinha feito antes. No fundo, sempre fomos bons amantes. E na hora que eu te beijei, foi melhor do que eu imaginei. Se eu soubesse, tinha feito antes. No fundo, sempre fomos bons amantes. No fundo, sempre fomos bons amantes. É o fim daquele medo bobo. Tanto amor guardado, tanto tempo. A gente se prendendo à toa por conta de outra pessoa. Saber se aconteceu.
no fundo sempre fomos bons amantes. E na hora que eu te beijei, foi melhor do que eu imaginei. Se eu soubesse, tinha feito antes. No fundo sempre fomos bons amantes. Yeah, yeah. No fundo sempre fomos bons amantes. Yeah, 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 yeah. É o fim daquele medo bobo. É o fim daquele medo bobo. Cauane Silva, medo bobo. Isso. Medo bobo. Medo por quê? Medo de quê? Ah, é uma tanta música, coisa, né? Tanta coisa que dá medo na gente, né? Medo no amor, né? É, sofrer tem, também. Tem muita coisa que dá medo na gente, não tem? Com certeza. A própria vida dá medo. A gente não vive sem medo, né? Não, claro que não. Não dá para viver sem medo. Sim. Cauane, fala de novo seu número de telefone aí para quem quiser contratar o teu show. É 997071212. Falar com a Ercília. Falar com a Ercília, produtora. Você tem gravado? Tem, né? Tenho. Tem? Ah, é CD, mesmo? O primeiro CD. Você já me deu um, agora que eu estou lembrando. Você sabe que a gente esquece, né? Chega uma certa idade, você começa a esquecer, né? Então... Não, mas você ainda está novo, Ivan. Eu estou novo? Está novo ainda. Eu estou já com o pé na cova. De tão novo. Esse pé aqui já está lá. Está faltando isso ao outro. Ave Maria, fala isso não. Cauane, obrigado. Eu volto sempre. Obrigada, tá? Sucesso. Sucesso, Cauane Silva, programa Amigos na TV e convidados, ao vivo, aqui na TV Cineca. Mas antes de trazer eles que vieram aqui, deixa eu bater um papo com o Paulo Nunes. Ô, Paulo Nunes, vem aqui, vem aqui. Rapaz, vem aqui, Paulo Nunes, corre aqui. Paulo Nunes, língua de pano! Tem que explorar ele, faz tempo que ele não vem. Beleza? Aqui. O mês que vem não vai vir, então vou aproveitar ele esse mês, né? E vamos esfolar ele aqui. Não dá para vir toda semana, uma vez ou outra. Eu sei, uma vez ou outra você vem. Claro que dá para você vir. Mas você tem alguma fofoca para nós, Paulo? Sempre tem. Sempre tem? Lembra que a gente tava falando? Então fofoquei aí para nós. Aquela história aqui que ele tava falando aqui da rádio é verdade mesmo. É verdade, claro que é verdade. Beto Jones falando. Não é mentira, não. Isso é verdade. No final do programa... Eu lembrei, o Paulo Nunes não falou, gente. Que maldade fizer com o Paulo Nunes. Não tem problema. Aí não tem mais jeito, né? Não tem como voltar atrás. Não, dois forminhas de microfone é difícil. Não é? Mas o culpado é o... Sabe que o César ia lá também, o César não teve mais espaço, não foi mais. É, ele não foi mais... O pessoal não dava espaço para ele, né? Desanimou. Aí só resolveu ficar só na TV Cinec. O cara falou muito, falava muito, né? E ele não conseguia falar. Sacanagem, hein, Paulo? Não, mas vamos levar a Cauane, vamos levar a Cauane. Isso. Elas vão ver. Vamos ver se elas querem ir, né? Ô, Cauane, Cauane, você e a Daniela Bruces querem ir lá na rádio para ficar 3 horas sem falar? Quer não. Falou não, que não vamos quer. Vamos levar. Ah, vamos levar? Vamos levar. Mas falou que não quer? Não, eu dou um jeito. Agora. Quando era Érica e os meninos foram lá no programa, né? Você lembra, né? Sim. Aí eles falaram, naquela época eles deixavam falar. Não, na verdade eles deram risada, não foi? É. Principalmente, principalmente o Marco, né? Quem falou foi mais a mãe deles que falou, né? Eles não falaram nada. Adriana, o Marco fala tava... bem. Fala. Adriana é de televisão. É, claro. Toma foi... cuidado, senão ela vai tomar lugar da gente aqui. É mesmo, rapaz. Então, deixa ela quietinha lá, né, no sofá, né? Verdade. Melhor ficar lá, né? Porque senão toma espaço da gente aqui e já então, viu. Então, falando, né? vamos falar rapidinho. Vamos lá. Só tem gente bonita aqui, impressionante, né? E talentosas. Né? Graças a Deus. Graças a Deus. Fala. Então, a gente tava falando que a Rede Globo só vai injetar coisas em coisa que tá funcionando, né? É. Vem a gravação agora do aliás, já gravou, o Márcio Garcia está gravando aquela sequência de programas dele, né? Que a Rede Globo gosta muito do programa dele. É um programa de, né, o tamanho família, tá? Negócio. É uma coisa interessante, é uma história interessante o programa dele. O Márcio realmente Garcia é ótimo apresentador, sabe? Ele dominou o programa. Dominou o programa. É uma coisa que a Rede, é a menina dos olhos deles. Não agora. É igual eu. Falando nisso, oi. Paulo, falando nisso, termina e fala que eu vou falar um negócio. Não, aqui. Porque. Nesse sentido, eles vão dar uma mexida em algumas coisas. Uhum. Não, tirar a sessão da tarde, um programa de 45 anos que tinha a sessão da tarde. Nossa. Porque é até triste, mas até passa tão filme ruim na maioria das vezes. Repete tanto, né? Video Meu show, estão tirando fora. Tirou fora. Era, ah, aquela show. Menina lá que era do Não, vai ter o programa Fernanda Gentil, aí entra a Fátima Bernardes. Não, Fátima Bernardes vai ficar mais ou menos no horário do video show. Ah, vai ser Ana Maria Braga, mais ou menos. Ana Maria Braga. Vai mudar para tarde, então, Ana Maria? Vamos definir como é que vai ser o programa da Fernanda Gentil. Mas o que a Fernanda Gentil vai fazer lá, meu Deus? Esporte, né?
tem que ser diferente dos outros. Né? Vai ficar muito tem que ser diferente. Vai ficar muito igual. Vai ficar muito igual. Né? É. Complicado. É uma sequência de muito programa, fica chato. Fica chato. Mas deixa eu falar um negócio aqui. Diga. Você estava falando que o Márcio Garcia se encaixou no programa, deu certinho, isso, porque ele domina, né, o programa. Aí eu estava pensando assim, que de vez em quando a gente pensa, né? De vez em quando, não é sempre não. Eu estava pensando assim, pô, se eu fosse jornalista, fosse formado em jornalismo, eu ia assumir o lugar do Boechat. Eu falo palavrão. Eu sou polêmico. Eu sou polêmico de vez em quando. Se elas estiverem aqui na rádio, elas vão estranhar a rádio futura lá, porque você se empolga lá. É complicado. Então eu faço... Você tem medo da Andréia, eu tô sabendo. Ah, é. Aqui tem que respeitar, amigo. É diferente, né? Aqui, como quando eu cheguei aqui, o chefão lá em cima falou assim: ó, respeita que aqui é casa de família, hein? Não vai falar o que você fala lá na rádio, hein? Controle-se. Aí eu me controlo. Aí me controlo, eu não falo. Tem mais fofoca? Então, vamos deixar pra semana que vem. Ah. Que semana que estarei aqui? Você tá na próxima semana de novo? Estarei aqui, se Deus quiser. Uhum. Vamos trazer mais gente bonita. Porque tem muita gente aqui, vamos dar espaço pra turma. É, pessoal cantar, né? É melhor do que só fazer fofoca, né? Não é? Os dois falando aqui, né? É. Dois cabra feio pra caramba, né? Terça-feira nós votaremos. Dois cabra feio e velho. Né? Pobre, baixinho e barrigudo. Mas tem mais cabelo que você. É, tem. Eu tenho um do lado. Meu cabelo é mais bonito que o seu, que é um de um lado. Um de um lado e outro do outro. É cabelo ondulado. Um do lado e outro do outro. Mas vamos trazer eles aqui pra cantar pra gente. Faz tempo que eles vieram aqui no nosso programa, ficaram famosos e hoje estão de volta, até com nome diferente. Hoje eles vêm com o nome de Happy Game! Vem aqui, meninos! Cresceram pra caramba, você tá bem? Eu tô. Mas o nome continua Érica, né? Sim. E o seu continua Marcos, continua, ainda, né? Continua. Ah, então tá bom. Só mudou o nome artístico. Isso. Ah, então tá bom. Mas me conta um pouquinho, chega um pouquinho mais pra cá, vamos ficar aqui mais perto da câmera. Me conta um pouquinho da trajetória de vocês do Brasil pra... Londres. Londres, ai meu Deus. Eu não consigo ir nem na Paulista. E aí, me conta aí, ô Érica. Agora você consegue falar também, né? Consigo. Ah, que bom! Fala, Érica. Desculpe interromper, mas eu falei só um pouquinho, mas já falei mais do que já falava antes, né? Não é? Você nem falava, ficava escondidinho aqui no canto. Verdade. Foi assim, a gente cantou no Brooklyn, né? Sim. No Brooklyn, ali perto de Santo Amaro. Eu não sei. Eu conheço bem aquela região ali. O cara... Chega um pouquinho mais pra cá, Marcos, você tá fora de foco ali. O cara da produtora... Da agência, vamos dizer assim. Viu a gente cantando. Aí mandou o link pra minha mãe. Aí a gente se inscreveu. Aí chamaram a gente. Tinha muita menina lá. Aí eu fui escolhida entre as meninas de lá pra ir pra Londres. E o talento que falou mais alto foi o seu. Sim. Que maravilha. A Erika foi escolhida porque as músicas que ela cantou lá pra audição as músicas foram próprias dela. A música, letra própria, né? Isso. Não isso. De outro compositor. Composição de vocês. Foram autorais. Autorais. E, nossa, foi muito legal lá. Eu que fiz as músicas pro comercial. Foi. Nossa, foi. Vocês fizeram comercial de quê? Aqui pode falar, não tem problema. A gente fez comercial de autoestima. Autoestima? Isso. Ah, agora entendi. Eu só entendi estilo, é autoestima. E o telefone de contato vocês têm? 959-521-01. E vocês vão cantar o que pra nós? Hoje, Happy Game. Então vamos lá, Happy Game ao vivo no programa Amigos na TV e convidados. Oi, Ivan. Você sabia que aqui pra gente que é criança, a gente quer brincar, a gente quer jogar, mas você sabia que também tem que estudar? É isso aí, né? Então se liga no refrão, hein? Só chegar! A gente quer brincar, a gente quer zoar, a gente quer jogar, mas também tem que estudar. A gente quer brincar, a gente quer zoar, a gente quer jogar, mas também tem que estudar. Acordo de manhã e já tomo meu café. Refeição mais importante para me manter de pé. Adoro soltar pipa, adoro jogar bola. Mas antes do lazer, obrigação de ir pra escola. Peço a bênção do pai para não chegar atrasado. Dou um beijo na minha mãe, saí de casa avoado. Na escola, meus amigos, eu
respeito os professores que para o meu futuro, eles são os construtores. Preciso passar de ano, então preciso estudar. Não basta só ir pra escola, também tem que praticar matemática, inglês, ciências e português. E para completar a lição de casa outra vez, pro futuro melhorar, eu não posso vacilar. Então todo dia tenho que me dedicar. Hoje ainda é segunda, mas sei que você me entende. Tô de olho na sexta, que é dia de rap game. A gente quer brincar, a gente quer zoar, a gente quer jogar, mas a gente quer brincar, a gente quer zoar, a gente quer jogar, mas a gente quer brincar, a gente quer zoar, a gente quer jogar, mas a gente quer brincar, a gente quer zoar, a gente quer jogar, mas já que temos que estudar, um, dois, três, vamos lá. Preparo meu caderno pra lição eu copiar. Material arrumado, adesivo descolado, tudo limpo, organizado, tô pronta pra começar. A matéria é meio chata, mas tenho que aprender tudo. O que eu aprendo hoje, eu uso no meu futuro. Queria estar em casa vendo televisão ou jogando videogame junto com os meus irmãos. Mas a vida da gente não é só brincadeira, eu fujo da preguiça, não tampo só com a peneira pra poder me divertir. Eu espero a sexta-feira no boletim, só nota azul, aprendi a matéria inteira. Minha mãe fica feliz pela minha dedicação. Meu parceiro orgulho em ver nota 10 da minha lição. Agora posso brincar, a rotina não me prende. Chegou a sexta-feira que é dia de rap game. A gente quer brincar, a gente quer zoar, a gente quer jogar, mas a gente quer brincar, a gente quer zoar, a gente quer jogar, mas a gente quer brincar, a gente quer zoar, a gente quer jogar, mas a gente quer brincar, a gente quer zoar, a gente quer jogar, mas é isso aí. Chega aí, Ivan. Tô chegando. Tô chegando. Eu queria falar com o Marcão passou pra lá, mas dá bem falar com você, tô até dançando aqui, ó. Eu tô na rima, Marcão, qual é, rapaz? Fala, Érica. Você já tinha ouvido essa? Não, essa não, primeira vez essa que eu ouvi. Essa é nova. É nova, né? Essa é nova aqui na TV Cinec. É a composição de vocês também? Oi? Essa é a composição de vocês? É a da produtora. Ah, da produtora. É. Ah, pensei que era vocês que tinham composto. Mas vocês compõem também, né? Sim. Escreve músicas. Sim. Essa essa outra que a gente vai cantar foi a gente que compôs. Ah, vocês que compôs. Aí você está falando que tem que ir para a escola, tem que estudar. Você sabe que eu sou formado, né? Aham. Sou formado em borrologia. Mas tem uma escola melhor do que essa, você sabe qual que é? Qual? A escola da vida. Essa aí eu aprendi muito. Essa me ensinou muitas lições. E por isso que hoje eu estou aqui. Aprendi na escola da vida. Trabalhei muitos anos em teatro, né? Aí me deu uma possibilidade de poder apresentar um programa. Antes, em rádio, né? Aí eu falei, televisão, nem pensar. Cara velho, feio, baixinho, barrigudo, pobre, careca, não tem chance. Eu só sou baixinho, por enquanto. Cabelo você tem bastante. tem que dividir um pouquinho. Com... Você não quer me emprestar um pouquinho, não? Fazer um implante? Opa. Aí eu vou ficar mais bonitinho. Vocês vão cantar mais o que pra nós, Érica? Viagem no Rap. Então vamos lá. Érica não. Rap Game! Ao vivo! É isso aí. Só se liga na ideia. Se você quer viajar, viaja no rap. Presta atenção na levada, hein? Você quer viajar? Venha comigo, viaja no rap. Viaja no rap. Se quer cantar, sinta o flow, se cante com rap. Se cante com rap. Aumenta o volume, aperta o play, curta o rap. Curta o rap. Mas quer explodir? Aí, parou por aqui. Parou por aqui. Você quer viajar? Venha comigo, viaje no rap. Viaje no rap. Se quer cantar, sinta o flow, se cante com rap. Se cante com rap. Aumenta o volume, aperte o play, curta o rap. Curta o rap. Mas quer explodir? Aí, parou por aqui. Você quer viajar? Venha comigo, te manda essa letra, escute que eu rimo. Ouça o que eu digo, não corra perigo, tá cheio de som que bom no seu ouvido. Sinta o som sem moderação, deguste com gosto, sinta a emoção. Você não vai ter a sensação de estar no lugar sem informação. A
Abra sua mente, prestando atenção, escuta o jeito. Se tem um dom, viagem na rima que faço no som, eu te apresento o rap do bom. Um rap responsa, um rap maneiro, com muita atitude pro mundo inteiro. Rap raiz é som de maloqueiro, feito com amor pra você ser guerreiro. Rap raiz é som de maloqueiro, feito com amor pra vocês que são guerreiro. Rap raiz é som de maloqueiro, feito com amor pra vocês que são guerreiro. Você quer viajar? Venha comigo, viaje no rap. Viaje no rap. Se quer cantar, sinta o flow, se cante com rap. Se cante com rap. Aumenta o volume, aperte o play, curta o rap. Curta o rap. Mas quer explodir? Ai, parou por aqui. Parou por aqui. Você quer viajar? Venha comigo, viaje no rap. Viaje no rap. Se quer cantar, sinta o flow, se cante com rap. Se cante com rap. Aumenta o volume, aperte o play, curta o rap. Curta o rap. Mas quer explodir? Ai, parou por aqui. LKMK, rap game tá no ar. Mostrando pro povo, pra toda essa gente, que o som periférico é o som decente. Rap é isso, sempre acredita, discriminado, não foge da luta. Briga na causa, não ganha, disputa no som, traduzimos e levamos a culpa. E não adianta você crescer, se nunca correu pra poder merecer. Parece bem fácil, mas nunca foi fácil. Caminho estreito, tá longe do fim. A guerra não acaba, batalhada, trego, guerreiro se cansa, mas não sou da rede. A rap não é crime, nunca vai ser moda. Rap tá na veia, pronto pra versar. Cultura é bem louca, sempre pra somar. Rap é compromisso, sabota, me inspira. Respeito à frente, já vem lá do berço. O rap me ensina sempre verdade. Rap raiz é som de maloqueiro, feito com amor pra vocês que são guerreiro. Rap raiz é som de maloqueiro, feito com amor pra vocês que são guerreiro. Você quer viajar? Venha comigo, viaje no rap. Viaje no rap. Se quer cantar, sinta o flow, se cante com rap. Se cante com rap. Aumenta o volume, aperte o play, curta o rap. Curta o rap. Mas quer explodir? Aí, parou por aqui. Parou por aqui. Você quer viajar? Venha comigo, viaje no rap. Viaje no rap. Se quer cantar, sinta o flow, se cante com rap. Se cante com rap. Aumenta o volume, aperte o play, curta o rap. Curta o rap. Mas quer explodir? Aí, parou por aqui. É isso aí. Parou? Parou. Ô, Ivan. Happy Game! Eu vi que você tava aqui na frente, você tava soltando os muoques da hora, hein? É isso aí. Que é isso, meu? Muoque, aquele passinho lá. Você tá me xingando, hein? Fala de novo no telefone de vocês, de contato. 959-52101. Tem muito show programado? Sim, tem dia 22 no Sarau Resistir é Preciso, no Jardim Almeida Prado. Dia 23 no Sarau também é Maluco Beleza. Dia 23, não. Dia 24. É, no 24, céu. Desculpa. E dia 17/3. Ah, então tá bom. Cotia. Sucesso pra vocês. Obrigada. Oi, Ivan. Volte sempre. Oi. Eu posso mandar um beijo pra uma pessoa que tá assistindo? Fica. Eu queria mandar um beijo pra minha irmãzinha Marina. É isso aí. Beijão, irmã. Beijinho, Marina. Obrigado, gente. Sucesso pra vocês. Volte sempre. De nada. Obrigado por vocês terem vindo. Programa Amigo da TV, Ivan. Convidados. Ao vivo aqui na TV Cinec. Gente, o programa passa tão rápido. Mas vamos trazer ela para cantar pra gente, para mim não ficar falando muito aqui, senão passa mais rápido ainda. Vamos trazer ela, Daniela Bruces! Você tá bem, Dani? Eu tô bem, graças a Deus. Melhor agora aqui no seu programa novamente. Que bom, menina, que você veio aqui hoje para encantar o nosso público. E falando em cantar, o que você vai cantar para nós? Eu vou cantar Espírito Santo. Então vamos lá. Daniela Bruces, Espírito Santo. Espírito Santo, é incrível como me sinto quando invade o meu ser. Não dá pra explicar a vontade que tenho de chorar quando meu coração há de com tua presença. Quando entro na casa do Pai, me esvazio de tudo pra que você me encha com apenas o que é seu. Nada que vem de mim quero manter. Sou ser humano, mas escolho hoje viver pelo ser. O meu ser.
você. Não dá pra explicar a vontade que tenho de chorar. Quando meu coração arde com tua presença. Quando entro na casa do pai, me esvazio de tudo, pra que você me encha com apenas o que é seu. Daniela Abruz, lembrei o nome. Ô, Daniela, fala seu número de telefone para quem quiser contratar o teu show. É 11 São Paulo 967-270593. 67-270593. Falar com a Rosana. Falar com a Rosana. Isso. Essa é a sua empresária. É. Então tá bom. Gente, vem todo mundo pra cá, vai, vamos terminar o programa. Chegou o final do programa. Ai, meu Deus, como passa rápido. Vem cá, Happy Game. Vem cá, Cauane Silva. Vem cá, César Andrade. Vamos terminar o nosso programa. Programa Amigos da TV Convidado está chegando ao fim, infelizmente. Devia ter mais duas horinhas para nós brincar aqui no ar, né? Falar um monte de coisa. Mas uma hora está muito bom. E quero dizer para vocês que na próxima terça-feira nós estamos aqui de volta com mais um programa Amigos na TV em Convidados. Um beijo e até lá. E continua curtindo Daniela Abruzzes ao vivo e a cores. Cercado por egípcios e por faraós, sendo impedido de prosseguir. Give me
gente. Tchau, até terça. Valeu.